Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Adriana, sou do canal Delícia Fernanda Rezende. Galerinha, hoje eu vou fazer uma abertura de caixa da campanha 17. Tem meu boleto é de 278 da campanha 17. Galera, quem não conhece o meu vídeo, vem aqui, vem fazer um tour. No meu canal tem de tudo um pouco. Abertura de caixa, vlog, receita. Tem mais a receita. A caixa que veio, ó, bem pequenininha. Vendo? Tá fechada. Tá lacrada. Vou começar a abrir. Porque antes eu fazia a abertura com a caixa já aberta. Mas é melhor a gente fazer e já abrir. E mostrar pra vocês. Essa faca tá muito ruim. É pouquinha coisa, mas eu fiz o pedido, né? Ó, saco bolha. Isso aqui é aquela touca para fazer hidratação do cabelo. Isso aqui é de cliente. É que nem falei para vocês, é bem pouquinha de coisa. É tinta de cabelo, castanho escuro. O que eu pedi foi umas quatro. Duas. É de cliente. Três. Quatro. O cliente gostou muito e pediu. Esse aqui também é de cliente. Pediu na última hora. É Encanto Assinante Sofisticada. Flores Exótica. Loção corporal hidratante. 48 horas. 200 ml. Ó, assim dá pra ver melhor, né? Queria falar pra vocês, é pouquinha coisa, mas isso aqui é meu. Nossa, tão pequenininho, pessoal, que era maior. Enganei, ainda bem que não é de cliente, é meu. Eu pensava que é o pincel para base. Eu não sei se é pra puxar. Depois eu vejo aqui, eu vou abrir pra ver se é pra puxar. Nossa, achei muito pequenininho. Esse de cliente, a cliente pediu esse Renew Ultra Matte Creme PS 25, firmeza para cima de 45 anos. Nossa, pequenininho demais. Mas lá dava pra ver que era bem pequeno. Ó, esse aqui também tava em promoção. Quem não tem, eu não tenho pincel, né, para colocar base. Pincel para base. Se comprava aqueles dois. Saiu com um precinho muito bom. Saiu na promoção. Esse aqui é meu também, que eu comprei a primeira vez. Gostei. Já comprei logo dois. Tá na promoção. É por banca. Miscense Avon. Colônia desodorante spray. Agora eu vou. Essa aqui também é de cliente. Isso aqui é um batom. É um batom líquido matelizado. De cliente também. Agora eu vou abrir essa caixinha aqui, ó, e já volto. Galerinha, olha o tamanho do pincel. Gente, eu nem imaginava que era desse tamanhozinho. Tá bem o preço que tava. Não sei se é bom. Abri o outro também. Ó. Abri esse outro. E esse aqui, galera, é uma balança. Que tamanho de balança, meu Deus! Olha só o tamanho da balança. Ó, vou desmontar aqui, ó. Olha. Às vezes eu preciso para pesar, né? Pesar e não tenho. Eu tenho uma balança branca aqui, mas eu não sei muito utilizar ela. Balança de cozinha. Gente, meu Deus, que balança pequena é essa? Mas eu levei um susto mesmo, foi o pincel. Meu Deus, nunca comprei pincel. Não sabia, pensava que tinha essa parte de baixo. Mas tá bom. Alguém nunca teve. Agora essa aqui é a revista. Da campanha 19. Acho que é a Juliette que tá aqui na capa, né? Juliette. Só vem duas cosméticos. Porque eu sou três estrelas ainda. E duas moda em casa. Também super bonitas. E vamos com você. Galerinha, esse foi o meu pedido.
Quem gostou desse vídeo, deixa aquele mega like. E quem não é inscrito no meu canal, se inscreva. Compartilhe com seus amigos. Toda vez que eu fizer um vídeo, vocês serão os primeiros a receber a notificação, tá bom, galera? Esse foi um simples pedido, mas, né, consegui fazer, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!